gente, pra quem não sabe, meu nome é Benício, esse aqui é o Matheus. E hoje é aniversário de quem hoje? Desse aqui, desse. Desse lindão, Matheus. Quantos anos tá fazendo hoje? Quantos anos, Matheus, tá fazendo hoje? Quatro aninhos. E hoje é o quê? O arraiado de quem, Benício? Hoje o arraiado do mar? Não. Você gosta de Matheus? Gosta? Não. Muito ou pouco? Pouquinho. Vixe! Então hoje é o arraiado do nosso grande amiguinho, Matheus. Tá aqui, que coisa linda, festa. Vocês vão ficar por dentro de todo o arraiado do nosso grande amiguinho. Mateuzinho, coisa linda de Jesus. Dê tchau, pessoal, dê tchau. Manda um beijo, manda um beijo. Faz o coraçãozinho e joga de ladinho, joga de ladinho. Eita! E a barraca do beijo do arraiado Mateuzinho, hein, Mateuzinho? Manda um beijo, pessoal, manda um beijo. Eita, do coraçãozinho. Eita, segura. É a barraca do beijo do Mateuzinho. Dê tchau, pessoal, tchauzinho. Jesus abençoe esse nosso irmão. Quebraria o guarde dentro do coração. É big, é big, é big, é big, é big. É hora. É hora. Aleluia.